a mais linda história de amor que me contaram, e agora eu vou contar do amor do príncipe Shah Jahan pela princesa Nur Mahal. Do amor do príncipe Shah Jahan pela princesa Nur Mahal. Príncipe Shah Jahan pela princesa Nur Mahal. Do amor do príncipe Shah Jahan pela princesa Nur Mahal.
ha, ha.